Oi, minha gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Demorei muito tempo pra postar vídeo, né, gente? Tô demorando, mas tô postando, tá, minha gente? É porque tá acontecendo umas coisinhas por aqui e eu tô meio desfocada do canal, mas tô voltando, tá? Bom, gente, hoje é dia 12 de junho, tá? E a gente aqui comemora, né, dia de Santo Antônio. Vamos fazer a fogueirinha. E aí a gente vai se reunir, né? Minha família vem pra cá e a gente tá organizando aqui pra fazer uma festinha, né? Então eu vou mostrar pra vocês aqui, os bastidores, né? Que a gente tá organizando, aqui a garagem. Vou mostrar pra vocês tudo direitinho, tá certo? Espero muito que vocês gostem desse vlog de hoje. E bora lá trabalhar por aqui. E aqui tá minha irmã, ela tá tentando montar ali um arranjozinho, gente, nessa jarra de barro que ela tem, ó. Ela trouxe pra cá pra ficar com a carinha assim bem rústica, né? Então ela colheu essas flores ali embaixo, perto de casa, tem no mato mesmo essas florzinhas e elas são lindas e bem perfumadas. E aí ela tá tentando fazer um arranjo aqui. Olha, aqui a gente já decorou desse jeitinho, né? Mais cedo minha irmã tava aqui me ajudando. E aí ela tava colocando as flores ali no potinho. E só esse espaço aqui da garagem mesmo que a gente tá fazendo, ó. Aí eu coloquei essas bandeirinhas aqui, ó, de um cantinho a outro. Deixa eu afastar mais pra trás pra ficar melhor. Miguel, sai da chuva. Ó, aqui a garagem. Aí a gente vai decorar só esse pedacinho. Tá ventando aqui. E eu quero colocar umas bandeirinhas aqui fora. Vou ver se consigo. E é isso, gente. Então eu vou mostrar aqui pra vocês o que a gente já fez, né? A gente fez uma decoraçãozinha por aqui, tipo um lacinho. Eu queria um quadrinho assim com a imagem de Santo Antônio, né? Mas a gente não tem. Minha irmã que tem. Se ela conseguir trazer a tempo, eu coloco. Se não... E coloquei essa cortininha aqui. Eu e minha irmã, né? Ela que tá me ajudando aqui. E é isso. Olha o pote que ela fez. Ficou lindo. A jarra, né? Isso aqui é... coisinha que eu tô usando nas filhas. Ó, ela colocou esse tecidinho aqui pra lembrar bem assim, roça, né? Aí achei legal. Então, vamos lá, vamos continuar. Daqui a pouco eu mostro mais pra vocês algumas coisas, tá? E é isso. Gente, isso aqui é bolo de mandioca pulva com queijinho ralado. E aí a gente come ele junto com esse docinho de goiaba maravilhoso, fica como uma geleia. Delícia! Bom, pessoal, então esse foi o resumo aqui da nossa noite do dia 12 de junho, dia dos namorados, dia do Santo Antônio, né? E também aniversário do meu esposo. Ele é do dia 12 de junho, então a gente comemorou também o aniversário dele, tá? Coloquei aqui algumas fotinhos da gente, foi bem tranquilo, só minha família mesmo, minhas irmãs, meus cunhados, né? Meus sobrinhos, minha mãe, minha tia. E assim, né? Tudo tranquilo, ninguém bebeu, porque aqui minha família... São poucos que bebem, né? Então tudo tranquilo mesmo, sem barulho de som. Só a gente mesmo conversando. A criançada, né, fazendo barulho e é isso. Mas foi tudo
de bom, tudo certo, graças a Deus. Então é isso, espero que vocês tenham gostado aí desse resumo do nosso dia 12 de junho, tá? Obrigada por ter assistido, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.